Escutar é uma arte, e nela existe grandeza e beleza. Nós escutamos com o nosso ser, mas a nossa escuta está sempre acompanhada de um ponto de vista particular. Simplesmente não escutamos. Há sempre um filtro dos nossos pensamentos, conclusões e preconceitos. Escutar deve ser uma quietude interna e, ao mesmo tempo, um estado de alerta e passividade, permitindo escutar o que está além das palavras. As palavras são apenas o meio de comunicação externo. E para nos comunicarmos além dos sons das palavras, devemos escutar com passividade e alerta. Aqueles que amam podem escutar, mas é muito raro encontrar um ouvinte. A maioria de nós está em busca de resultados, de atingir objetivos. Estamos sempre superando e conquistando. E por isso, não há escuta. Somente escutando se ouve os sons das palavras.